Galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Gabriel e hoje estou aqui com mais um vídeo e hoje eu estou aqui para trollar a minha amiga. Ó, o que eu vou falar pra ela. Vamos ver se ela vai cair na trollagem. Só esperar ela digitar agora. Nossa, mano. Vamos ver. Anda, responde. Vai. Ela tá... Nossa. É, pessoal. Vai. Responde, menina. Vamos falar aqui pra ela. Fala. Vamos ver o que ela vai falar. Nossa. Ela tá digitando. Nossa. Nossa, ela tá acreditando. Eu vou falar pra ela, galera, que é trollagem. Mandar ela mandar um salve. Vamos ver. Nossa, ela tá nervosa, eu acho. Ela tá sendo trollada. Falei pra ela que eu tô gravando, galera. Vou mandar ela mandar um salve. Ela mandou um salve, galera. Agora eu vou desligar aqui porque eu já trolei ela. Falhou! I got broads in Atlanta.